Tá? Não. Acho que seus amigos estão com fome. Por que que você acha isso? Entendi. Sua amiga veio aqui na porta, dá uma olhadinha. Acho que eles devem estar querendo voltar. São. Vamos 47. Puta que pariu. Que foi? Foi, Má. Fica aí. Bom dia. Bom dia. Cadê o Marcelo? Gente, cadê o Marcelo? Ele desceu rapidinho, já tá vindo. Desceu? Júlia, senta aí. Ele já volta. Imagina, saber depois, daqui 3 anos, sei lá. Isso já resolveu, de agora já sabe. Foi bom. Ah, foi bom. Foi ótimo. Se melhorar, estraga. Gente, vou dormir. Ó, se acabar a bebida lá, que nunca falta, tá? Tá. Quer dormir aqui? Imagina. Tô bem. Thank you.
Tá bom, tudo bem, mãe. Tá certo. Não, tudo bem, eu vou. Tranquilo. Tá bom? Então a gente se fala mais tarde. Tá bom, beijo. Tchau. Ai, minha casinha. Não vai rolar. Percebi. É. Ah, mas a gente vê o nosso filme amanhã, vai. Tudo bem. Vocês vão ver um show? É isso? É que minha mãe já comprou os ingressos, sabe? Aí quando ela se organiza assim, todo mundo tem que ir. Família, piscapé, momento, obrigação. Quem é todo mundo? Ai, Mica, é meu irmão, namorada dele, meu pai, minha mãe. Meu puta pé no saco, você não ia curtir esse programa, tenho certeza. Pega um tomatinho. Bolo de banana com café? A namorada do irmão dela, né? Tipo, e eu não sou namorada. Nossa. Bom, você sabe o que eu acho, né? Eu já te falei mil vezes. Sei. Mas é tudo novo pra ela, sabe? Ela precisa de um tempo. Quanto tempo vocês estão juntas? Mais de um ano. Sei lá, não quero pressionar. Se eu fosse você, eu pressionava. Ou ela te assume, tchau. Bom, você faz o que você quiser. Eu não deixo ninguém me tratar assim. Ai, Júlia, você não tá podendo dar conselho amoroso pra ninguém no momento. Eu fui enganada, Micaela. Não tive culpa, idiota. Desculpa. Como que tá no seu trabalho novo? Ah, eu tô super bem, sabia? É? Põe o seu pratinho com a torta um pouquinho mais pra mim. Aí. Valeu. Sério. Me encontrei. Acho que agora eu tô no caminho certo. Manu? Oi, ó. Achei isso incrível. Não sei o que você acha, assim. Eu acho que, ó. Parece ter um caimento lindo, a cor é maravilhosa, esse azul, textura. Você gosta desse, não? Julia, esse aqui é um tecido 100% poliéster. Ele não dá caimento, ele enruga. Ele funciona muito bem para forro. Mas a gente não consegue usá-lo na coleção. É, vê, por favor, se o plissado e a seda chegam hoje, tá? Nossa, Rô, que perfume você tá usando hoje? Forte, né? O mesmo de todos os dias, queridinha. Uma gota de número 5 e mais nada. Ai, desculpa. Eu tô meio enjoada hoje. O quê? Acorda. Esqueceu a chave de novo na porta. Cadê a Mica? E lá? Dormi em casa. Nossa, posso saber que você está me acordando às 11h40 da manhã? Júlia, fala. Tô grávida. Puta que eu pariu. Ok. Tá bom. 4h30? 4h30, Ju? Pode ser. Tá bom. Obrigada. Tchau, tchau. Tá marcado, Ju. Vou com você.
Júlia, você tem certeza que você não vai falar nada pro Marcelo? O que você quer que eu vá falar com aquele babaca? Oi, eu vou abortar um projeto que tem 50% do seu DNA. Um beijo, muito obrigada. Nossa, que ideia maravilhosa, Bi. Valeu, mano, mas eu tô falando com a Júlia. Júlia. Ele mudou o número do celular dele, de, provavelmente pra eu parar de ligar. Você tava ligando pra ele? Que tá bom. Eu levo você amanhã de carro, tá? Você vai precisar de pelo menos 2 dias de folga no trabalho. Pelo menos. Vamos nessa. Sabia que você era tão prendado. Isso aqui tá uma delícia. Só não faz isso todo dia, senão vou virar uma bola, assim. Ai, gente, que bom que vocês gostaram. Obrigada, menina. Júlia, tá tudo bem? Foi tudo bem lá? Foi, foi sim. Tudo certinho. Obrigada. Que bom. Apendicite é uma loucura. Eu já tive também, dá um puta susto. Eu já sabia dirigir. Eu sei que eu já sabia. Mas ele começou a insistir por conta do vidro fechado, que devia estar aberto, e eu disse que não. Sim. Não. Sim. Não. Bati. Ele morreu. E eu já peguei esse ator. Pensa num cara gostoso. Ou eu fiquei sem ver. E ele morreu. Acho ridículo, só isso. Ai, caretice, Mika. Cara, acho que o Luan fica um pouquinho chateado de saber que você ficou com o cara da companhia dele. Que diferença faz? Tanto homem pra você ficar, velho. Sério, que diferença faz, Micaela? Ai, gente. O Luan é um cara incrível, vai. Não dá pra entender. Não dá pra entender o quê, Maria Eduarda? O que você quer dizer com isso? Nada. Não quero dizer nada. Entenda o que você quiser. Se a carapuça serve... Tá bom, gente. Obrigado, Felinho. Ô, querido, claro que a gente vinha. Lindo texto, existencialista, profundo, incrível. Obrigado. Parabéns. Querido. Parabéns. Obrigado. Obrigado mesmo. Arrasou, gato. Nossa, hoje foi um péssimo dia, deu tudo errado. Não deu, não. Foi ótimo. É. Você gostou? Uhum. Você viu que eu mudei aquela cena que você disse? Vi. Ficou ótimo. Será que eu levo jeito pra dramaturgo? Você leva jeito pra um monte de coisa, né? Gente, as pessoas ficam comentando minhas fotos, pedindo as receitas. Acho meio bizarro. Cacete, você tá com 6 mil seguidores. Acho que é porque eu fui trabalhar com a Emanuele. Essas fotos com mais likes são as das receitas, né? Verdade. E o povo pedindo receita versão sem glúten. Que preguiça. Sem glúten, sem farinha, sem açúcar. Gente, vai tomar água, seus malas do caralho. Já pode play? Gente, eu vou poder ver 2 apps hoje. Ah, por quê? Ela tá na Luquinha Sagrada, Bi. Jantar com os meus pais. Eu não sou estagiária, mãe. Eu sou assistente de estilo. Já te falei isso tantas vezes. E se eu fosse estagiária, qual é o problema? É uma profissão que ainda tô aprendendo. Problema nenhum, minha filha. Problema nenhum. Só que eu acho que você tem qualificação. Você fez uma faculdade, você é formada em propaganda e marketing. Podia muito bem estar numa agência de propaganda ganhando um belo salário e não sendo estagiária de costura. Pra eu estar numa agência de publicidade ganhando dinheiro, eu teria que gostar de publicidade, eu não gosto. Ah, então você fez essa faculdade por quê? Porque eu tinha 17 anos e uma mãe me pressionando pra escolher uma profissão. Ah, então pronto, agora a culpa é minha. Não, mãe, não.
aprendi bastante com a faculdade, foi importante ter feito. Toda experiência vale. Claro, e sem custo na sua cabeça. Minha filha, sua mãe tá querendo dizer que você precisa se concentrar em alguma coisa. Você já fez vários cursos, você já trabalhou em 1000 lugares. Onde você investiu de verdade? Em quê? Você tem 30 anos, filha. Você já podia estar casada, você podia ter um belo salário, você podia ter um bebê no quarto. É verdade. Por que você acha que o Marcelo vai casar com outro? Nossa. Porque você não foca, Júlia. Você fica pulando. Cada vez uma coisa, cada vez uma coisa. Sério, mãe. É. Ele vai casar com outra por um imbecil. Minha vida tá ótima. Tô super bem comigo mesma. Tô super bem no meu trabalho. Tá tudo certo. Ela acha que eu sou estagiária. Muito saca que eu trabalho com uma estilista incrível, que um monte de gente queria estar no meu lugar. Só preciso me concentrar um pouco mais na minha carreira, só isso. Se concentra no Goró. Essa festa vai estar cheia de boy bom. Ainda mais pra uma gata gostosa que nem a senhora. Jake vai tocar depois de mim? Não. Não, Jake. Tava namorando há 2 anos, não conheço ninguém. Achava que tava namorando. Tá aí uma coisa que vai melhorar atualmente. O som dele é bom? Cristina, o boy é todo bom. Você olha pra ele e acha que a vida é linda, que Deus é um fofo, querido. I like my life, show me the naked heart. Acho que você devia vir morar aqui comigo. A gente já falou sobre isso. É, mas há 4 meses atrás. E a gente prometeu que ia falar de novo.
foi, Diego? Você já vive aqui, você tem escova de dente, a chave de casa, tem cueca, tem tudo. Sabe o que eu acho? Que você quer que eu venha pra cá pra você saber que horas eu saio, que horas eu chego, como eu chego. Eu não gosto disso. É, talvez tenha razão. Talvez eu ache que se você vir morar aqui comigo, você vai tentar ser pelo menos um pouco mais discreto. Olha, Diego, eu não sou nenhum ciumento não, tá? Mas eu também não gosto de ser exposto. Sabe quantas pessoas que eu conheço que estavam ontem na Javali? Você sabe como eu sou, eu nunca disse que ia ser de outro jeito. Mas eu pensei que porque você tá num relacionamento, você ia tentar mudar, pelo menos. Claramente você pensou errado. Sério? Sério que é isso que você tem pra me falar? De tudo que você podia falar, você fala isso. Vou pegar o largalo. Então eu largo. Ei! Luan quer terminar comigo. Nossa, consigo saber por quê, né, Diego? Quero saber de tudo que rolou ontem. Senta aí, Diego, baixa. Ah, ainda tô de ressaca. Ainda tenho que terminar uma pesquisa que a Manuela me pediu. Então bebe, porque é melhor trabalhar bem louca do que de ressaca. Vocês arrasaram ontem, que eu sei. Diego pegou aquele modelete, muy bien. E a senhora? A Júlia saiu misteriosamente com... Pablo Parra. Ah, olha! Gente, todo mundo quer pegar esse cara. Gatê, viado. Meu gel. Nossa, sonho. Por ele eu faria a mulher. Foi bem legal. Bem legal? Você é retardada? Conta logo que eu quero saber. Ai, Di. É lindo. Lindo? Duro pra cima, sabe? Sei. Rosa. Cor de rosa. E o size? O que vocês estão falando? Grande e bom, não grande eye too much. Caralho, mãe, é perfeito. Ah, você jura que vocês estão falando disso? Ai, Mika, hello. Não, por favor, bem baixo nível, deselegante, assim, ficar falando dos outros. Gente, Glória Kalil agora? Não, eu não fico falando das meninas que eu peguei, gente, da vagina da menina. Nossa, não, uma tem grandes lábios do lado esquerdo um pouco maior, clitóris pra fora, pra dentro, no meu lado. Quem é que quer saber disso, Micaela? Muita gente quer saber disso, Diego. Aqui nessa sala, ninguém. Tô de boa. Vou discutir com você. Bom, comparar a racha com o Paulo, só você, Micaela. Olha os monumentos das grandes cidades. A Torre Eiffel, o Empire State Building, World Trade Center. Aquele prédio em Londres que é direitinho uma pica gorda. Todo mundo tá comparando quem tem o pau maior, fia. Sim, monumentos fálicos de uma sociedade patriarcal, faz todo sentido. Exato. E você nunca se perguntou? Nossa, por que Nova York não junta um monte de escavadeira e cava uma racha bem profunda? O buraco mais profundo. Ai, ganhei. Eu tenho a racha mais funda que a sua. Ai, Diego, você tem problema mental. E sabe por quê, Micaela? Porque eu, a Júlia, todo mundo sabe que pau é a coisa mais linda. Racha não. Você é uma bicha misógina. E você é uma sapa miss homem. Sei lá, como é que fala quando a pessoa não gosta de homem? Tem medo de homem. Não tem nem palavra pra isso. Fancha. Fanchuda. Uh-huh. É isso que você é. Tá. Fanchuda. Gente, você é sua amiga, juro. Fanchicleide. Não, Fancha ela. Você é um bicha misógino. Fancha. Você é machista. Hashtag fancha. Bicha machista. Hashtag somos todas fanchas. Machista. Não atende, Mika. Não atende o telefone. Pode ser pra mim. Você nem sabe o número desse telefone? Como que alguém vai te ligar? Quero saber quem é. Não atende o telefone, caralho. Bicha. Mas já é pra cima. Não, é pra cima. É que às vezes é um pouquinho pro lado, sabe? Ou é assim. Ah, sim. Tipo raro pra si. Ah, meio raro.
Meu dente tá azul? Não, meu tá? Tá. Vocês ficaram afim um do outro logo de cara, né? Oi. Pan. Esse cara é bem bonito, cara. Nossa. Até eu tenho que admitir. Ele é incrível, Mika. A gente foi incrível, sabe? Foi tudo muito bom. Muito bom. E essas coisas são sempre mútuas, né? É. Acho que ele... Acho não. Tenho certeza que ele tá sentindo a mesma coisa que eu, cara. O quê? É que a gente não ficou afim um do outro de cara. A gente se apaixonou de cara. Tô completamente apaixonada por ele. Ele tem namorada. Sério? Sim. São meio conhecidos na balada, assim. Ah, meu. Ela é uma puta de uma freak louca, dá vários bafões na noite. Achei que você soubesse. Uh-uh. Ele não te mandou mensagem hoje, né? Ainda não. Diego? Diego? Di? Alô? Quem tá falando? Quem é? Nossa, não. Ele não tá aqui, dona Marta. Ele não tá aqui, juro. Posso. Então, Júlia, a pesquisa tá boa, tem muita informação, ela tá bem sociológica. Agora, evidências linguísticas da migração cigana, eu sinto falta de imagem. Tá. A gente precisa de estética para conseguir desenvolver a coleção. Sim, sim. Ó, você viu que eu coloquei umas imagens aqui? Por exemplo, essa. Ok, ela é bonita, super bonita. Eu tiraria daqui, provavelmente, uma parte da cartela de cores. Mas vai muito além disso. Uhum. Né? Imagino fotos, imagino, né, aquelas roupas lindas que eles usam, todas meio empoeiradas, e aí a gente faz um desenvolvimento de um beneficiamento em cima de um tecido com aquela poeira. Enfim, o cabelo, os craquelados das pinturas. Isso tudo é muito rico para a gente poder trabalhar uma coleção. Entendi. Tá bom. Desculpa, mas não vou refazer. Não, não precisa pedir desculpas. Eu peço pro Rodrigo te ajudar, ok? Eu faço a pesquisa toda pra você, se você fizer uma torta de limão daquela só pra mim. Tô falando sério. Não precisa fazer a pesquisa toda, eu faço. Se precisar da minha ajuda, então me avisa. A primeira protagonista. Ai, vai ser foda do caralho, diretora incrível. Enfim, vai rolar uma festa lá pra comemorar o pessoal da equipe. Chuta. Todo mundo incrível. E aí, sei lá, vamos almoçar, vamos ver um filme que você quer ver. Vamos no parque, vamos comemorar essa tarde. Ah, não, agora eu não posso, amor. Ah. Não, tem que resolver um negócio aqui. Tá falei bom, que eu ia vai. Lá agora.
Tudo bem, claro. Mas, bom, queria vir aqui te contar pessoalmente. Adorei, tá bom? Muito. Dividir. Que legal. Então tá, a gente se fala mais tarde. Vou lá ver uma roupa no brechó. Boa. Tá bom? Tá bom. Beijo. Te amo. Fica à vontade, toma alguma coisa. Vão passar o teaser da série ali no telão. Tá bom? Tchau. Tudo bem? Como você veio? Tá. Tudo bem? Bom? Casal lindo. Ah, imagina, estou namorada. Como é que você sabe que você quer seguir? Julia, eu não sei, não é essa a questão. Não precisa ser cigano, uma pesquisa de referência. Do universo cigano? Sim, mas pode ser só um leve buquê de ciganidade, entende? Um perfume gypsy. Com informação de moda, claro. Porra, Mica, você fudeu com tudo, entendeu? Era uma festa de trabalho. Não tinha que ter aparecido lá sem me avisar. O que seu ex-namorado tá fazendo lá? Ele conhece o roteirista, conhece os amigos dos amigos meus. Ele foi. Você convidou ele? Ele foi, Mica. Você não me convidou e convidou ele? Pois é, eu não te convidei e você foi. E não era pra você ter feito isso. As coisas não são assim. Sabe, tudo tem um tempo. O mundo não gira em torno de você. Você não, em um momento você pensou, passou pela sua cabeça que eu fiquei mal de você ter me chamado. E você se sentir mal te dá o direito de você fazer o que você quiser. Oi, Maria Eduarda. Oi, Diego.
Nossa, gente, que climão. Aprendi a me virar sozinho. Senta, tira a minha pra depois abandonar. Você me tratou como se eu fosse sua brother. Eu não soube como agir. Não soube o que fazer. Sim, você estava no seu mundo, com seus amigos, com suas pessoas, na sua vida real, e eu cheguei para atrapalhar. Você me tratou como se eu fosse ninguém. Micaela, para de fazer isso. Para de me pressionar. Você não percebe que quanto mais você me pressiona, mais eu vou ficar na defensiva? A gente namora um ano, Eduarda. Um ano, não conhece seus amigos. E você não vai conhecer. Oi? Não vai conhecer, cara, desse jeito, forçando essa barra, querendo que as coisas sejam no seu tempo. Só que tem o meu tempo também, entendeu? Sim, eu respeito o seu tempo. Não, não respeita. Isso foi um desrespeito que você fez. Ia até a festa sem me avisar, sem falar comigo. E outra, eu tô processando tudo isso, essa nossa história. Eu tô processando, processando ainda. Processando sua história. Nossa. Sim, sim. Diego esqueceu a chave na porta de novo. Oi, Duda. Oi. E eu já tô indo embora. Não, não, não. Peraí. Você fica aqui. Não, pra mim já deu, Micaela. A gente se fala outra hora. Tchau, Júlia. Tchau. Não quero saber o que você acha. Que isso? O Diego falou que tava péssimo, que precisava comer. Vim fazer aquela torta de maçã. Nunca mais vou beber na vida. Sua mãe ligou. Você atendeu a porra do telefone? Parece que é um lance com seu pai. Você atendeu a porra do telefone? Você nunca me falou dos seus pais. Sai fora, Micaela. Só quero dar um recado. Quero que eles se fodam. Alguém pode me explicar o que tá acontecendo? Cara, parece que ele não tá muito bem. Daí? Não tá muito bem como? O homem disse que era. Pediu pra você ligar. Pode ser alguma coisa séria, Di. Eu queria que você perdoasse ele, porque eu acho que ele não tem mais muito tempo. Foda-se ele. O recado tá dado. Oi, cadê a torta de maçã? Peraí. A Mica acabou de falar que seu pai não tá morrendo, essa sua reação? Gente, eu não vou ficar quieta, desculpa. Meus pais também são uns malas, mas... Eles são uns malas, Júlia? Que bonitinho, eles são uns malas. Eles te deram um AP. E daí? Eles passaram os últimos 10 anos pagando curso até de chapeleira pra filha em crise. Ai, como eles são chatos, Júlia. Tô falando que a gente não tem a melhor relação do mundo, só isso. Que você é uma puta de uma mimada. Nossa! Resolveu que vai romper com todo mundo agora. Rompeu o caralho. Cala sua boca, Júlia. Ok. Meu pai me expulsou de casa quando eu tinha 16 anos de idade. Me mandou viver a vida de latrina que eu escolhi viver longe dele. Porque eu tava me pegando com um boy na escola. A piranha da professora viu e contou pra todo mundo. Quando a Mica me conheceu, eu trabalhava limpando o banheiro da Atari e morava num quartinho de empregada na casa da mina dela. Por causa desse filho da puta, eu não terminei o colégio, tá? Meu pai cagou, Júlia. Cagou se eu sobreviver em São Paulo ser um puto. E agora eu tô cagando pra ele. Se ele viveu, se ele morreu... Pra mim ainda não é mesmo.
você vier me dar uma liçãozinha de moral, nunca mais falo com você. Vou cortar maçã. Sintética no drum bear. Rosinha, branquinha, de luz amarela. Cuba livre na salsa peruana. Foco de milho com acento fria no pé do pano. Lança perfume no carnaval. A gente birra no mar abaixo. Pera, eu mas a gente vira no mar abaixo. Ea, eu. Muito tabaco no bolero. Essa eu não tolero, essa eu não tolero. Vinhozinho, chocolate quente. No tango é bom. A tequila no merengue. É dessa que eu gosto, é dessa que eu gosto. Cultura sintética no drum bear. Rosinha, branquinha, pílula amarela. Cuba livre na salsa peruana. Floco de milho com cerveja no velho banco. Que toma, que toma. Lança perfume no carnaval. Pode deixar subir. Luan. Luan, abre a porta, gato. Tô morrendo de saudade. Chega de briga, vai. Luan. Thank you.
precisa mudar. Ou pelo menos tentar. Pelo menos dizer que eu vou tentar mudar, né? Eu vou tentar, gato. Eu vou tentar mudar. Eu peço de... É muita cor, é uma infinidade aqui. Eu preciso de 6 cores pra mandar atingir os tecidos. Tá, não, beleza, entendi. Eu faço mais resumido, é que eu tinha entendido que eram várias cores. Mas Manu, não se preocupa, eu faço num segundo, já vi. Vem cá, senta aqui um pouco, vamos conversar. Já faz tempo que eu quero ter essa conversa com você. Eu tô te sentindo muito tensa, muito desconfortável. Não tá funcionando. E o tempo que a gente tem, acho que desgastado mesmo, pra te explicar as coisas e pra as coisas funcionarem. Não tá rolando, Júlia. Mas, Manu, eu gosto daqui. Eu gosto de moda, eu gosto de você, do seu trabalho. Eu queria ficar aqui. Ok, eu gosto das suas tortas e eu não sei fazer suas tortas. Pensa nisso. Like you never feel this thing again. And I love you like the sky above you and the rain burns my heart in veins. Fica pra jantar comigo. A gente vive se escondendo, não sei de quem. Nem por quê. Se escondendo? Mica, não tô me escondendo de ninguém. Cara, eu acho uma puta caretice esse negócio de sou gay e tenho que assumir. Eu não tenho que assumir nada. Porra, eu sei quem eu sou quem você é, você sabe quem eu sou e o que eu sinto por você. Eu sou uma puta namorada pra você, eu não entendo. Pode ser. Mas eu não consigo mais. Desse jeito eu não consigo.
Saída, Emanuele. Jura? É. Não tá dando certo, não sei. Ela tem um processo que eu não me encaixo muito. Resolvi sair. Foi? Saiu ou foi mandada embora? Um pouco das duas coisas. Foi. Foi o quê? Não, que desde aquele dia que o Diego me chamou de mimada, isso não sai da minha cabeça. Nossa, o que tem a ver isso? Tem a ver que você não discordou. Você me acha mimada? Micaela. Quê, mano? Acho. Um pouquinho mimadinha, assim. Não sei lá. Mimadinha da estrela, bem dona da verdade, assim. Mas é seu jeito. Tudo bem, você é minha amiga. Ok. Como assim, dona da verdade? Ai, Júlia, jura? É, fala. Micaela, agora você vai ter que falar. Gente, se eu não quiser falar, desencana essa história. Fala, vai. Por favor, por favor. É que eu acho que eu preciso ouvir. Cara, acho que sim. Você não se abre muito, você não se expõe. Sempre com uma pose de... Não, muito bem. Tipo agora, dizendo que saiu da Emanuela e assim, você foi mandada embora. Eu vivo na merda, o Diego vive na merda. Você tá sempre bem. Tá bom, parece que já faz um bom tempo que você tá bem mal. Mas você não fala das cagadas da tua vida? A gente diz as coisas, você fica aí com essa pose de não, a minha vida é incrível, tá tudo bem. E realmente, acho que foi culpa dos seus pais, sei lá, que deve ter te mimado muito quando você era pequena, dizendo que você era incrível, que tudo que você quiser, o cara lá de cima vai te dar e vamos lá, vamos todos juntos nessa corrente, nessa união, tá, tá. Pegar esse balão, anos 80, tudo isso. Já deu, né? Não? Foi você que falou pra falar. Talvez eu me ache incrível mesmo. A rasteira que você levou do Marcelo foi tipo a pior bota da década. E eu queria te ajudar, assim, te dar uma força. Você deve estar bem mal. Mas você não admite. Não tem como te ajudar. Tô passando pelo pior momento da minha vida, amiga. Por que você não fala nada, Júlia? Ai, cara, porque eu não consigo. Eu não consigo, tá? O quê? Ai, sei lá, meu. Eu tenho 30 anos. Não era pra estar desse jeito, entende? Tá tudo errado. Tá tudo errado e eu não consigo falar. Ai. Então, um dia você consegue. Rê, hey, vê um Blood Mary pra mim, por favor. Ai, calor, gente. Um gole, vai. Oi, Duda. O quê? O que estamos comemorando? Minha tomada de atitude. Decidiu que vai provar uma rola. Aham, uma rolona. Tudo fixo. A Duda me convidou pra uma festa na casa dela. E a gente vai assumir o namoro, assumir o namoro. Como é que vai ser isso? Uma festa na Ilha de Lesbos, as duas de branco. Ah, I follow, I follow me. É tipo isso, Gil. Aí ela me convidou pra uma festa na casa dela e vai me apresentar pros amigos dela. Tipo, chegar, vai falar, oi gente, essa aqui é minha namorada, Mika. Oi, tudo bom? Tudo bem? Você jura? Legal, Mika. Eu tenho uma boa notícia pra senhora também, viu? Pablo terminou com a namorada louca dele. Ela quebrou o carro dele inteirinho e eu achei até graça. Ah, você jura? Louca. Alô? Tá bem, amor? Tô grávida, Mika. De novo? Não, ainda.
Caralho. Júlia do céu. Eu não fiz o aborto. Não consegui. Você tá grávida até agora? Por que você não falou nada? Porque eu sou assim, né, Di? Não sei pedir ajuda. Nem quando eu preciso. E olha, eu precisei, viu? E eu ainda vou precisar, bastante. Uai, tamo aqui, não tamo? Você vai ser mãe solteira. Realmente. É a maior bobagem que você já fez. E olha que você já fez bobagem nos seus 30 anos. Muita. Fátima. O que, que é, Otávio? Não quer brigar com a Júlia? Mas é sempre assim. É por isso que ela é assim, por isso que ela sempre foi assim. Assim como? Perdida. Você sempre foi perdida. Você nunca soube o que fazer e sempre fez tudo errado. Minha filha, a gente sempre te apoiou e não vai ser diferente agora. Vai. Vai ser diferente, sim. Júlia, você não tem marido, você não tem profissão, você não tem nada organizado, nada. E você quer ter filho? Muito lindo. Me dá vontade de rir. Onde você vai? Onde você vai, Julia? Eu vou ter um filho. E eu não vou ser organizada, casada, empregada, igual você é. Mas eu vou ser uma coisa que você nunca foi. Eu vou ser mãe. Sempre assim. Calma, filha, calma, calma. Ai, deixa eu ir embora, acabou. Eu deixo, mas espera um pouquinho, tá bom? Olha aqui, ó. Vou te contar uma história, ok? Ai. Olha pra mim, me escuta. Quando você tava aprendendo a andar de bicicleta, eu te levava lá na cidade universitária pra você treinar. Eu ficava sentado no banco, te esperando, e às vezes você voltava toda ralada. Eu perguntava se você tava bem, se você tinha caído. Você dizia que estava ótimo, que não tinha caído, não. O sangue pingando no seu joelho e você dizia que não tinha caído. Eu não insistia com você. Eu só te levava para casa. Era tua mãe que limpava o machucado. Era tua mãe que fazia o curativo. Era ela que fazia você admitir que tinha caído. Minha filha, você nunca foi fácil. Eu encontrei um jeito de lidar com você. E a sua mãe encontrou outro. Eu caí, pai. Eu caí feio dessa vez. Toda mal. Diego. E aí, como foi com seus pais? Foi forte. Pablo me mandou mensagem. Você jura? Você acha que vai encontrar com ele? Um pouco estranho, né? Você vai dar pra ele tomar todas? Não, não vou dar pra ele tomar todas. Já entendi que eu tô grávida. Então vai. Conta pra ele. Ai, meu Deus do céu. Até porque quando essa barriga começar a crescer, é capaz do boy ter um troço, hein? Achando que o filho é dele. Nossa, é mesmo.
Posso ajudar? Sim, tô um pouco perdida, na verdade. É um presente? Não, é pra mim. Tá. E é uma ocasião especial? Uhum, bem especial. Tá. Bem, vou te mostrar umas peças. Você tem um pouquinho mais básico? Tem. Fiquei bem surpresa você me escrever. Surpresa feliz? Fala, Paulo. O que você quer falar comigo? Você deve me odiar, né? Não. Não te odeio, não. Aliás, por algum mistério da natureza, eu até gosto de você. Também de você. Eu gosto muito das receitas que você posta. Você me segue? Não, mas eu checo todo dia. Olha só. Aquela noite foi bem foda. Bem boa. E eu acho que você também sentiu isso, porque essas coisas, quando acontecem, acontecem pros dois, eu acho. Foi a melhor trepada da minha vida. Pensei em você todo dia, toda hora. Mas aquela vez na festa. Você não mandou uma mensagem. Nem pra saber se eu tinha chegado vivo em casa. Meu, esse tipo era meio que a menina que eu sempre quis. Aí eu percebi que eu ia ter que nascer de novo antes de te dar oi. Quê? Tenho vários problemas. Porra. Ué. Tenho vários problemas e você é perfeita. Pablo. O que foi? Fala. O que tá acontecendo? Cara, eu tô grávida. Não, não, não é seu. É... Quando a gente ficou, eu já tava grávida. Quando eu tomei um pó, a gente ficou, eu já tava grávida e já sabia que tava. Pra você ver como eu sou perfeita. Você não entende, né? O que isso significa pra mim? Não, não entendo, até porque eu não sou adivinha. Tinha namorado. Eu sei. Aí você também tinha, pelo visto, né? Mais ou menos. Sei lá, eu não sabia o que fazer. E agora, você sabe? Eu gostaria se fosse meu. Acho que eu também. Nossa, puta moleque, velho. Esse cara é mega desejado na noite. Se ele falou que ele tá pagando um pau desse jeito, eu acredito. Ah, preciso nascer de novo antes de te dar away? Jura? O novo problema não é você, sou eu? Puto otário, velho. Ah, ele parecia sincero mesmo. Sei lá.
Como tudo pode ser tão ruim assim? Uns meses atrás tava tudo lindo, agora tá tudo uma merda. Não tava tudo lindo, Julia. Marcelo era um coxa e você é sustentada pelos seus pais. Ah, legal, Diego, valeu. De fato, a minha vida não ficou uma merda. Ela sempre foi uma merda, eu é que não enxergava isso, né? Porque, como você mesmo disse, eu sou uma puta de uma mimada. É, admitir o primeiro passo pra cura. Oh, parou pra você. Ai, socorro. Júlia Lira. Eu. Seu primeiro ultrassom, Júlia? É. O senhor é o pai? Sou. Não, pai. É dela. Eu sou o pai dela, eu sou o avô. Ok. Um pouquinho gelado, tá? Olá. Posso sentar? Pode. Por favor. Dá licença. Vamos lá, então. Seu bebê tá ótimo, Júlia. Nota 10. Quer ouvir o coraçãozinho? Sim. Tentando descobrir como funciona isso. Onde é, hein, Julia? Acho que aqui, né? Deixa eu ver daqui. Não, é que eu acho que a grade é um pouco mais pra baixo. Esse moleque vai cair? Não, ele nem se mexe no começo. E aí? Que merda é essa? Qual o problema, Diego? Aonde você vai desse jeito, Micaela? Conhecer os amigos da Duda. Oh. Tá ótimo. Ah, eu acho que de repente falta só um. Algum acessório? Se você pendurar um colar na Micaela, eu nunca mais vou parar de rir. Se fudeu. Mica, Mica! Ai, gente! Vai lá, pega. Vai lá, fala. Tá bom, tá bom, eu vou. Para! Fica ela! Sai, Diego! Micaela, você é a pessoa mais legal que eu conheço.
De verdade. Se essa galerinha hipster, meu cu, não perceber isso, o problema tá neles, não tá em você. Isso é incrível. Mesmo. Ó. Arrasa na calça skinny, na batinha preta, vai bem sapa. Que chata. Lésbica masculina. Bicha chata. É. Você sabe que seu pai opera hoje, né? Alô? Nunca mais me liga. Nada do que acontece aí me interessa, você entendeu? Nada. Famosa Micaela, então? Você é famosa? Bem famosa. Sério? A Duda fala muito de você. Como? É. Bastante. Tipo... Micaela. Ah, Micaela fez não sei o quê, Micaela falou aquilo. Se ligar pra Micaela e tal. O que mais ela fala? Ah, nada demais assim. Sabe essa coisa quando alguém na turma tem uma nova melhor amiga? E aí só fica falando dela. Melhor amiga. É. Você quer uma cerveja? Não, peraí. Eu vou pegar uma. Peraí. Thank you.
Oh, tá bem? Tá super bem, né? Bebe água. Muito. Bebe mais? Estou gelada. Foi linda, sabia? Você tá louca, Micaela? Qual é o seu problema? Meu problema? Sim. Não sei qual que é o meu problema. Qual que é o seu problema? Amiga! Hã? Você é ridícula. Você é ridícula? E você, Priscila, viajou? Eu viajei. Como é que eu podia adivinhar que você tava... Não, desculpa. Ninguém sabia. Alguém sabia? Alguém sabia aqui, não? Fala só baixo. Se tiver problema... Ó, sensitivo, fala. Visão além do alcance. Demente! Fala baixo. Não, eu não vou falar baixo! Fala baixo. Eu não vou mais falar baixo! Micaela! Que é? Micaela! Que é? Que você quer? Você tá muito louca, Micaela. Você tá bêbada. Fala o que você quer. O que você quer de mim? Eu fiz a porra da festa na minha casa, chamei meus amigos, te apresentei. Você encheu a cara e ainda beijou uma amiga minha na festa. Você me apresentou como sua amiga? Você não me apresentou como sua namorada? Aliás, você não falou nada, você nem me apresentou. Você quer é uma coisa de cada vez, Micaela. Você quer que eu faça tudo de uma vez? Eu não sou assim, Micaela. Eu sou diferente de você. Ah, diferente? Sim. Você não consegue entender isso. Eu sou diferente. Ah, diferente como? Hã? Diferente no sentido de que eu não preciso ficar esfregando na cara de todo mundo. Uma coisa que, sei lá, ninguém precisa saber, entendeu? Fala o que ninguém precisa saber. Que eu sou lésbica. Para com isso. Isso? Para com isso, Micaela. Que eu sou lésbica. Sapatão. Sapatona. Para com isso. DJ Maria, de noite João. Chega, Micaela. Chuda, mulher macho. Toma sopa sem colher. Chega, chega, Micaela. Chega. Para com isso. Porque isso que eu sou, Eduarda. Isso que você é também. Mas você tem escolha. Né? Tem escolha e fica aí. Pensando se vale a pena. E eu te digo, talvez não valha. Talvez não valha a pena. Porque nunca foi fácil. Não é fácil. Nunca foi. Mas eu sou assim desde criança, eu sou assim. Eu não tenho opção. Eu sou assim. Vou continuar sendo assim, desse jeito, com você ou sem você. Júlia? Ju? Oi? A gente precisa achar o Diego.
festa na Roosevelt, né? Ou na Metrópole também. Vamos passar no Roosevelt primeiro. Vai olhando também. Mas ele não atende. A gente acha. Celular não é? O que, que é? Entra aí. Entra, Diego. O que, que é, hein, gente? A gente precisa fazer uma coisa hoje, juntos. Se fuder, né? Só isso que a gente faz. Você acha? Acho que a gente é até bem feliz quando a gente tá junto. Palhaçada essa, hein? A gente vai com você.
Diego.